Barulho na homocinética da caixa. Como fazer? Tem que retirar a porca central da homocinética externa, né? Tirar a roda, se possível tirar o disco, né? Remover a torre, sacar a homocinética da caixa e refazer o serviço. A homocinética da caixa, ela bate na reta, ela faz barulho na reta. A homocinética da roda, ela faz barulho ao virar o carro, tanto para a direita quanto para a esquerda, né? E esse barulho ele é nítido no lado da homocinética que está ou sem graxa, por isso que ela bate, ou ela já está danificada. Mas geralmente ela bate porque a coifa rasga e a gente não faz o preventivo. A coifa rasgou, a água entra e a graxa sai, ok?